A atriz e modelo Milena Toscano é um exemplo de mulheres que aparecem e hipnotizam o público. Além de seu grande talento, a beleza da moça impressiona e cativa a todos. Dona de um olhar sedutor e de um corpo bem definido, Milena arrasa corações em seus trabalhos, seja na TV ou em ensaios fotográficos. A musa sempre faz poses sensuais e arranca suspiros da galera. Confira agora alguns cliques desta deusa. Aproveita para já deixar o seu like no vídeo. E você, o que acha de Milena Toscano? Diz aí nos comentários. E não esquece de se inscrever no canal para não perder os próximos vídeos. Um grande abraço e até mais!